Guaporé, minha terra, meu recanto. O povo trabalha e reconhece o seu valor. A gente quer ver um sorriso em cada rosto e a cidade crescendo com Marquinhos vereador. Ele sabe o caminho, ele sabe como fazer. Tem capacidade, honestidade pra fazer a cidade crescer. Mais qualidade de vida para o nosso povo é Marquinhos vereador. 17190 que eu vou. É garra, fibra e coragem, é Marquinhos vereador. 17190 com Marquinhos que eu vou. Mais qualidade de vida para o nosso povo é Marquinhos vereador. 17190 que eu vou. É garra, fibra e coragem, é Marquinhos vereador. 17190 com Marquinhos que eu vou. É Marquinhos vereador.